Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui de guia para quem está querendo fazer um milzão no The Pedestrian. Lembrando que esse jogo está no Game Pass e se você for jogar de forma normal, ele é bem demorado, é bem xaropinho o jogo. E tem um esqueminha para vocês fazerem um milzão só com o modo desenvolvedor. Você vai digitando os códigos, entrando e xablau. Vocês vão ver que é bem fácil, é bem tranquilo. Questão aí de 10 a 15 minutos, vocês fazem o milzão. Então, o que que tem que fazer? Primeira coisa, né, obviamente abrir o jogo, né? Vocês estão vendo carregando aí. Vocês vão apertar o LS e o RS, que é os dois analógicos, né? E o RB ao mesmo tempo. Então, segura o LS, o RS e o RB. Vai abrir um menu bem pequenininho no canto esquerdo. Eu acho que para mim que tava no monitor é bem ruinzinho de enxergar, eu tive que dar zoom e tal. Mas é tranquilo. Então, você aperta o LS e o RS, vai abrir esse menu, ó. Vocês podem ver que eu tô dando um zoom gigantesco. E aí começa, ó, você vai nessa parte onde está o lobby, coloca lobby, warehouse, underline, trans 4. Escolhe a fase que você vai. Escolheu, aí tem a opção ali, reload game. Carrega essa fase e assim sucessivamente vocês vão vendo aí a conquista pipocar. O que que é o esquema? O esquema é você ir direto na fase. Chegou na fase, ó, tem lugar aí que nem essa aí. Só o fato de você chegar nessa fase já pipoca a conquista. Então, eu deixei todas as conquistas pipocando em cada trecho. Esse aí você não precisa fazer nada. O segundo, o Subway, né? Subway, underline, trans 3. Ó, vocês podem ver que eu estou mudando. Aí, de novo, coloca aí Reload Game. Seleciona e coloca Reload Game. Esse aí também. Só o fato de você estar tá aí. Ah, não. Esse aí não. Vocês têm que subir um pouquinho, ó. E passar essa parte, ó. Você dá um pulinho ali, vira à esquerda. Pronto, ó. Aí já vai pipocar a conquista. Então, é bem fácil, é bem tranquilo. Se você não quer ficar se matando para jogar e fazer o milzão, essa é a forma mais rápida e fácil de completar o jogo. O próximo é Downtown, né? E debaixo, Cellar underline trans 1. Então você vai lá, seleciona, ó. Lembre-se que para abrir esse menu é aquilo que eu falei no começo do vídeo. Aperta o LS, o RS e o RB. Para abrir o menu. Então tá aí, ó. Próximo Downtown Cellar Trans 1. Demorei um pouco para colocar aí, mas enfim. Vocês estão vendo aí, ó. Trans 1 novamente vai abrir a fase. Ó. Abriu a fase aí. Se não me engano, aí também tem que andar para esquerda, ó. Você anda um pouquinho para esquerda. Pronto, a conquista pipoca. Então tem algumas fases ali que você tem que andar um pouquinho, mas é coisa bem simples. Não é nada muito complicado, não. O próximo é University e Campus Hub. Então aperta novamente a sequência, coloca o Reload Game aqui não. Aí você já entrou, já pipoca a conquista, não precisa fazer nada. A maioria sim, né? A maioria é só de você abrir, chegar na fase e já pipoca a conquista. O próximo é Inercity Underline Trans 5. Então vai lá, seleciona, depois vai em Reload Game. Olha, você vai selecionando ali, ó, vai apertando o A para selecionar. E aí, esse aí também. Só de você carregar já. Chegou ali, já tá conquista, ó. Ainda conquista rara. Né? Bem fácil, bem tranquilo. Vamos pro próximo. O próximo é Train Station. E o de baixo, Tower Train Station Underline Trans 1. Você seleciona essa fase, vai em Reload Game, pronto. Aí mais uma conquista. Só você ir carregando e a conquista vai vindo de forma bem fácil e prático, né? O próximo é Rooftops e o de baixo Arc 2 Sub. Então, novamente, né? Seleciona a fase, põe Reload Game. Nessa parte aí você vai ter que andar um pouquinho. Mas é nada demais, né? Nada. A hora que carregar, ó. Vocês estão vendo aí, você vai ter que subir um pouco, ó. Você aperta o botãozinho ali, ele vai subir. A hora que chegar lá em cima, a conquista vem pro pai aí. E xablau! Tá aí, ó. Chegou. A conquista vem também. Então, mais uma aí. Bem tranquilo, bem fácil. E vamos pro próximo. O próximo é Rooftops, né? Arc 3 Sub.
sub. Aí, reload game, ele vai carregar. Nessa parte, você tem que ir, sobe um pouquinho ali, ó, desce, vai pro cantinho esquerdo, ele vai lá na frente, ó. A hora que chegar no final, aí pipoca a conquista. Chegou nessa parte aí, aí a conquista pipoca. Então, bem tranquilo. Se tivesse que passar tudo isso aí, ia ser um trampo do caramba, cara. Então, quem quiser fazer normal, fique à vontade, né? Agora, quem quiser humilzão. A penúltima é Finale e depois Main Elevator. Então, nós já estamos na penúltima conquista. Anda pra direita. E aí, chegando nessa parte vermelhinha, mais uma conquista. E agora, faltando apenas mais uma, que é a parte final do jogo, né? Parte final é apartments e depois apartment, né? Uma no plural e outra no singular. E depois seleciona aí reload game. Nós vamos aparecer aí. Aqui já tem um pouquinho de coisa que você tem que fazer. O que você faz? Você vai ter... Eu não lembro se é o A ou B para sair. Você vai ter que sair dessa... Pegar esse objeto aí na mão. O que você vai ter que fazer? Primeira coisa, tem um disquete aí, ó. Pega o disquete. Né? Você vai ter que colocar ele no computador. Mas antes de colocar no computador, tem uma chavinha, uma alavanca. Vocês já vão ver já, ó, essa alavanca aí, ó, esse interruptor, né? Sei lá. Tá vermelhinho, você vai lá, deixa ele verde. Aí vai no computador, coloca o disquete no computador. Né? Ele vai como se fosse carregar o jogo ali. Sai do computador depois que você colocar o disquete. Vai nesse negócio aí, aperta o botão, vai ter um minigame. Antes de começar, você já puxa ali, ó. Pode ver que eu já puxei. Ó, você puxa esses dois pontos. Aí você tem a opção de correr com o bonequinho, ó. Você vai controlar o bonequinho ali, ó. E aí o que você faz? Desce a escada, escondidinho ali atrás dessa parte amarela tem uma chave. Pega essa chave, ó. Tá bem escondidinho ali, ó. Pode ver que eu peguei a chave. Pega a chave, dá dois pulos. Atravessou a porta? Beleza, já liberou. Então é só isso que tem que fazer, pegar a chave. Liberou. Agora tem um lugarzinho meio secreto aí, vocês vão ver. Ó, tem um computador, vocês vão pegar a referência aí. Ele é meio ruim de aparecer, ó. Perto, na linha do computador ali, ó. Mais ou menos da linha do computador, ó, do lado esquerdo. Tá meio perdido nessa hora. Seguindo o computador vai aparecer essas bizarrices aí que vocês estão vendo. Ó, tem um quadrado aí. É só seguir reto aí. Vai seguindo reto. Eu recomendo atravessar esses dois arcos aí, ó. Pode ver que eu atravesso os arcos aí, ó. Atravessa ele aí. A hora que você chegar no barquinho, a conquista pipoca e o milzão vem pra conta. Então é isso aí, galera. Esse é o esqueminha. Bem fácil, bem rápido. Em questão de 10 a 15 minutos, o milzão tá na conta. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do guia. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço. Tamo junto. Até a próxima. Fui!